Jair, tu vai imprimir aonde? Tem que... formulário. Tem o lugar certo já? Oi? Tem uma geleira ali, precisa de uma água, a gente leva pra... Levar o quê? Uma geleira pra botar água. Pra água? É. É, pô, eu já tô aqui. Você quer tirar a camisa já, pô. É. Eita, não é? É o terror, aí. Mais quente que isso? Se numa hora dessa tá desse jeito, imagina. Tem que botar uma geladinha que tem aqui. Só de meio dia mesmo. Aí fica geladinha a água aí? Fica mesmo. Ah, tem uma garrafinha também lá fora. Peraí. Bom, vai tudo na Kombi porque vai direto primeiro para a Cidade de Deus. É, tudo na Kombi então? É, bota tudo na Kombi. Aí lá, depois que for distribuir as equipes, for para cada um pro seu ponto. Bota aqui, tá bom, né? É, bota tá. Tudo. Aí lá, depois que fizer o final do treinamento lá na Cidade de Deus. Ah, beleza, entendi. Aí distribui pros outros carros. Vai botar aí. Cimento, né? É, vai passar por tudo esse ponto. É. Tá aí, baixo agora? Vai. Vai ajudar a força aí. Puxa aí. Tá. Qual a sua expectativa, João, para esse primeiro dia de trabalho, extração de placa? Expectativa boa, né? Fazer um bom trabalho para que essa marca cresça aqui em Manaus com tudo. Né? Qual é a reação que você espera da comunidade? A expectativa de sucesso, né? Eu acredito que vai dar certo realmente. Vamos trabalhar para isso, esse é o nosso objetivo. Beleza, então vamos para esse primeiro dia.
Então, e tu, Jailton? Qual a sua expectativa na comunidade, reação das pessoas e tal? Acho que o trabalho está começando agora e é uma experiência nova para o pessoal aqui de Manaus, né? A gente tem a maior expectativa possível para que tenha uma boa aceitação do público aqui, tenha uma boa aceitação no nosso trabalho. Vamos ver o que vai dar aí, né? Eu já estou sentindo diferença no clima, diferença assim, no jeito de ser, de tudo. Está tudo diferente de Rio e São Paulo. Eu também estou com expectativa legal. E para você, como primeiro de trabalho, esse contato com a outidão social? A gente trabalha numa situação totalmente diferente disso aí, né? A gente não tem esse trabalho diretamente com o público que está de porta em porta, nas ruas aí, nosso tipo de trabalho é outro. Mas acho que vai ser bacana, vai ser uma experiência nova e com certeza a gente vai agregar valores aí para essa campanha. Legal. Beleza? Beleza. Deixa eu apresentar aqui. Esse aqui é o Góis, é meu cunhado. É? Tá? É o piloto? Tudo bem? Piloto. Prazer, beleza. Vou colocar uma placa na casa dele, entendeu? Ele já veio mais ou menos destinado com os locais aí, os bairros, lá no Juricado, né? Com os bairros, né? Os bairros aí, mas geralmente é a periferia, né? A zona norte aqui. Ele conhece bastante, né? Tudo aí também? Kombi? Conhece um pouquinho, né? Conhece um pouquinho. A gente vai te dizer agora que é onde tem o maior número de placas aí, são 10 placas lá. Aí vai começar o trabalho pra gente dar uma olhada também na apresentação deles, vai meio que lá pra gente dar o pontapé inicial nisso aí. Beleza? Beleza. Ah, já tem um, já tá uniformizado, já vestiu a camisa. Vamos na luta, né, meu? Vamos nessa. Vamos embora então? A gente vai no fimzinho lá então. Vamos. Fiquinho aí lá. Então vamos lá. Vai, por aí. Ajuda a Mário. Tá lá com ela, não foi nada. Na Chica Doida, né? Cidade de Deus. Aqui é Chica Doida, né, mano? Muito bem. Ah, pra tirar a coca, não, né? É, formulário, né? Tem que tirar a coca. Bora achar um local pra tirar a coca de baratinho pra ela. Tá torto. Isso, aí sim. Pega a junta da massa. Tá filmando lá por cima, né? Apanhando, né? Tô. É muito traíra você, né? Tá ventando aí? Porque dá torto, bicho? Não, o vento empurra o martelo, você acaba errando, né? Você é um traíra da porra. Não, cuidado pra não derrubar a parede da mulher. Ó, ah, soltando aqui, pô. Não vem na areia e come. Bonito. Bom dia. Responsável quem é, por favor? Deixa eu na agulha lá, dá uma olhada lá, dá uma andada lá, leva uma lá. Lá pro outro lado da principal. É só lá preencher a ficha aí e botar lá. Eu
essa aqui parece que chegou. Esse outdoor aqui é uma campanha seguinte, chama outdoor social, onde a gente coloca a propaganda no seu estabelecimento e a senhora vai receber uma quantia de R$30 em dinheiro. Campanha de um mês, e aí depende da sua autorização. Em conta. É o depósito em conta. Tá. Aí depende da senhora, da sua autorização, para a gente colocar aqui, começa a campanha a partir do dia 5, agora dia 8. Pois não. Aqui é da Glacial. Frita Glacial. É. Eu sinceramente não sei informar qual é a. Quem que revende e tem empresa, né? Pois é. Eu já trabalhei com Glacial. Trabalhando com. Ela não quer primeiro deixar aqui no seu estabelecimento para dar uma chamada e tal. Se ela perder, ela vai ganhar, o quanto você vai ganhar, eu R$30 por mês, ou no mês, no final da campanha. São 30 dias, entendeu? No final, será bastante, vai ter chefe de aqui, que você vai ver o número da conta e vai ser depositado na sua conta de R$30. E para a futura campanha, se a gente estiver novamente por aqui, se ela já está cadastrada, é mais fácil, já vende para a senhora aqui. Entendeu? Converse lá. Tá legal. Tá bom. Com certeza. Agora a senhora aqui. Jogo pronto, você vai ficar aí, só fica sem pronto. Aí daqui ele, ó. Deixa eu te falar aqui, ó. Moço. Que jeito. Ele é o proprietário. Tudo bom, chefe? E aí, eu fui tão enganado com isso. Eu imagino. Mas você não vai ser dessa vez, não. Até o cadeiro já caiu de tanto sem cadeiro. Até cadastrado, eu sou na nova esquina, sumiu todo mundo. É cadê? É. A esquina tá visitando. A esquina tá visitando. Se eu tiver com mentira, eu deixo o homem nessa vida. A esquina tá visitando o senhor, não? Já passa a lá. Não manda representante? Acho que só quando eu morrer, que eu aconteci. O senhor quer um representante da Glacial? Não, quer? Mas olha o nome que eu sou cadastrado lá, você vê que eu não tenho com baixo. Se a Glacial mandar um representante pro senhor, o senhor fica satisfeito? Então o negócio é o seguinte, aí você tem um telefone direto da Glacial. De atendimento ao consumidor, que está aqui, que é o 0800, a ligação gratuita, a central de relacionamento. Então. Tem que fazer um curso de martelo mesmo, não tem jeito, né? Pô, tem mais madeira sobrando aí do cabo do martelo. Aí, ó. A ventania fora de série que dá aqui em Manaus, né? Tá escutando uma risada aí, de onde vinha essa risada? É do prego. Você tá rindo? É, o prego tá dando risada. Meu amigo, eu vou falar uma coisa pra você. Do jeito que tá essa crise, ainda tem medo vacinado. A crise? A crise tá brincando. Mas o senhor caiu, a venda caiu também? É que o pessoal começa a querer gastar menos, fica preocupado, né? É. Quem sabe dia de amanhã, né? Quanto pouco, qual é o seu corrente? Porque tem prazo pra eles depositarem? Até 10 dias úteis. Então eu coloco na poupança, tá? Porque eu posso esquecer. Só me informe seu CPF, por favor. Acabou quando engana a mulher, mano. Nós já ia conseguir. Ou mesmo deixa pra lá um pouquinho. Agora mulher e menino, ninguém se engana. De bola ainda, ficou bonito o negócio. Ficou bom, né? Eu tô falando aqui pro camarada, né? Projeto social, tudo mais. Eu vou pegar um papelzinho aquele verdinho pra ela, né? É. Pra tirar de dúvida lá pro telefone. Você deixou o folheto verde com a outra? Deixamos. Ah, ótimo, ótimo. A outra pessoa tá falando. É. O outro exibidor. É. O outro exibidor. Tá dentro da mochila. Pode pegar tudo de uma vez. Pode destacar isso. Vamos tirar a foto aqui? Bom, deixa o Jailson pegar para ele tirar para ver como é que sai a foto dele. A sua lá ficou excelente. Outra coisa que acontece muito, sabe o que é? Esquecer martelo e os pregos no exibidor. Eu voltava no lugar e falava, o senhor viu meu martelo? Não vi, não. Até a gente consegue mesmo. Aqui tem um pé inchado que deixa o copo que traz a mão e leva de. Tá inchado? Tá não, bom. Fecha mais. Isso. Assim, não tá mordendo a placa, né? Não.
Ok. Tem espaço dos quatro lados, em cima, embaixo, na lateral, esquerda e direita. Pode tirar, isso mesmo. Posso? Pode. Isso, agora no, no lateral. Aí, vai pra lá. É. Pode fechar. Fecha e deixa no canto do celular só a placa. Assim? Isto. Pera, pera, pera. Ah, vem abrindo, vem abrindo. Vem abrindo, vira o celular pra rua. Isto, isto, isto. Legal. Tá mordendo o canto da placa. Beleza. Tirou. O ideal é tirar sem aparecer o instalador, certo? Tá. Sai fora daí, então. Sai fora daí, então. Tá aparecendo na foto. Você entendeu? Todas do jeito que eu te falei. Entendi. Aparecer a rua também. Né? Ela tá mordendo o canto da placa. Acerta direito o celular, na vertical. Verticalmente. E tá inclinado pro seu lado. Já, bacana. Tá aparecendo a rua todinha lá, ó. Isto. Bateu, legal. Do outro lado a mesma coisa. Tem essa parte aqui. Eu acho que ela não aparece, não. Pode vir cá, ó. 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 Vai aparecer em cima, a placa. Acho que deu. Tá bom, corre. Leva um pouquinho. Isso, garoto. Tá aparecendo ainda? Tá. Fica mais no meio, fica mais no meio, volta mais no meio. Que aí esse tiro da advogada. Isso. Aí tá, tá ótimo, tá ótimo aí. Aparece a rua, tá? Tem que aparecer a rua também, tá mesmo? Já tem uma rua aparecendo no ângulo aqui, tá, tá legal. Foi bom? Não. Não? Não. Fica... Mais abre mais aqui, ó. Se quiser levantar um pouco o bandô da Ambev, deixa eu ver se eu alcanço.